Por último, eu vou pedir para vocês instalarem no celular de vocês o Kahoot. Eu prefiro que vocês usem o celular para vocês poderem ter o computador também na mão durante a aula. Se não tiver jeito, vocês podem só acessar o site do Kahoot e vão poder fazer os quiz também pelo próprio computador. Mas se tiver na mão no celular, vai ser mais prático, vocês vão conseguir responder mais rápido. Tá? É um aplicativo pequenininho, basta baixar, ele é gratuito. E nós vamos já usá-lo na aula que vem para o nosso primeiro quiz.